o papel de parede que eu vou colocar naquela parede lá atrás é esse aqui, olha. E é da papeleparede.com.br. Ele imita umas pedras, assim, vamos ver como é que vai ficar. O primeiro passo que você tem que fazer é pegar um pano úmido, bem úmido, assim, e passar na parede para tirar todo o pó que possa ter ou alguma sujeirinha para que não prejudique o papel de parede, tá bom? Então, vamos lá. Deixa bem sequinho e depois a gente vai começar. O papel de parede da www.papeleparede.com.br, ele é adesivado, portanto você não vai ter que fazer nada. É, eu vou ter uma espátula, ó, você só vai ir tirando assim, ó. E ele é bem grossinho, que é muito bom porque não embola, sabe? Você vai precisar de uma espátula ou um cartão ou então um pano. Eu vou fazer com uma espátula. Para vocês, ó, eu sempre coloco bem em cima, tá vendo? Do papel de parede anterior. Aí eu vou baixando aqui, ó. Só que eu baixo com as duas mãos, tá? É que é muito difícil gravar sozinha. Eu tô sozinha hoje. Não quis esperar para colocar, porque estou muito ansiosa. E eu vou baixando aqui, ó, com as duas mãos. Quando eu baixo, ó, já vai grudando assim. E eu venho com a espátula. Só isso, só, gente. Pra fora. Eu não gosto de fazer o movimento pra baixo, gente, porque fica cheio de... Fica amassadinho, sabe? Deixa eu ver um que eu fiz pra baixo e ficou amassadinho. Aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz pra baixo sem querer, ó, e acabou amassando. De longe não dá pra ver isso, mas... Pra fora é uma ótima dica, porque aí vai grudando e o ar vai saindo, ó, pra fora. É só fazer isso, gente. Eu tô fazendo com apenas uma mão. Então, vamos lá. Vamos lá. Ai, que eu tô muito ansiosa, gente. Mulher ansiosa é uma desgraça, né? Ó. Então, já baixei bastante aqui. Aí, quando eu baixo, ó. Opa. Quando eu baixo, ó. Eu vou grudando. Não precisa passar com tanta força. Se você não tem essa espátula aqui, você pode pegar um cartão de banco, que você não use mais. Ou você pode fazer com um pano. Eu não gosto com um pano. Deu errado uma vez com um pano. Ó. Tem que tomar cuidado pra não ficar assim, sabe? É que eu tô com uma mão aqui, então é um pouquinho complicadinho. Mas você pode tirar isso aqui, ó. Não deu certo. Você pega, tira e passa de novo, tá? Então agora eu vou terminar aqui. Se você quiser fazer colocando pra baixo, olha aqui, ó, com uma mão você faz. Aí você vai fazendo assim, ó, e daí vai descolando sozinho. Não precisa nem você descolar, porque vai descolando sozinho, gente. Com uma mão você faz. Acabei de aprender essa tática agora. Muito legal, gente. Lógico
né, galera? Que com as duas mãos fica muito mais agora simples. Agora é só você vir com um estilete e cortar o que sobrou e ir puxando. Eu vou fazer isso lá em cima, ó. E depois eu volto e aqui do ladinho, ó. Tá? E depois eu volto pra dizer como é que ficou. E aí, meninas, ficou assim. E foi muito fácil, né, de ter colocado, como vocês viram.